fazer festa bonita no Rosário de Maria. Olha o dente que eu fiz pra gente comer. Nossa, cubou. Muito tempo que eu não via. Lembro da avó fazendo. E ela deixou essa lembrança pra nós, né? Você pegou, fez e consegue estar aí fazendo pra gente. Ficava olhando a mãe fazer e aprendi. E tudo que a gente aprendeu com a avó, a gente tá levando aí, né? Que era a fé que ela sempre tinha com Nossa Senhora do Rosário, com o Congado. Ela ensinou pra gente, a gente tá levando adiante, seguindo, né? O que ela e o vô deixou pra gente. Rian! Senhora! Ô, Rian! Senhora! Vem me ajudar a pegar a roupa do Reinaldo aqui? Já estou indo. Ô, mãe, essa roupa a senhora tá pegando pequena e era que eu usava quando eu era pequeno? Não, a sua era menor. Tá. Você começou a fardar, você tinha 6 meses. Desde quando eu engravidei, eu nunca me afastei do Reinaldo. Então, você nasceu no dia 9 de março. Nós chegamos em casa no dia 12. Quando foi no dia 9 de agosto, já começamos a dançar Reinaldo. Já estava de farda, já usava tudo. Você tinha crescido um pouco, né? E assim vem a sua vida no Reinaldo, né? Por isso que a gente, às vezes, brinca, o Rian é dançador de barriga. Por quê? Porque eu engravidei e não afastei. Eu te ganhei e não afastei. É que tem pessoas que falam, ah, não pode não, porque senão estoura o timbre do menino. O seu não estoura não, que você escuta bem, graças a Deus. Não é bem. Né? Tem hora que escuta até bem demais. Oi, Sarraí, onde me mandar eu vou, no palácio da Raí. Eu gosto mesmo de tudo que tá ali dentro da ancestralidade, dentro do congado. Ai, eu amo. É de paixão, sou apaixonado mesmo. E a gente vai quebrando esse preconceito que o povo tem, que a gente tem que mostrar a nossa realidade pro povo. Mostrar o que realmente é. E não é só cultura, né, que o povo acha não, também que é só não, congado não é só uma cultura. O congado tá dentro da religião. É uma tradição religiosa. Porque a ancestralidade do congado são os escravos. Porque foi os escravos que trouxe o Congado para Minas, mas foi levado para a Igreja Católica por causa da reverência à Nossa Senhora do Rosário e o rosário que a gente trança no peito. Tem muitas crenças que se misturam, tem muitas religiões que se misturam ao Congado. Porque nós somos congadeiros, nós somos sambiqueiros, para louvar Nossa Senhora. Salve Maria. Salve Maria, bom dia. Bom dia. Ei, Al, salve Maria. Salve Maria. Muita coisa a gente programa e a programação da festa é extensa. É colar a bandeirinha que a gente vai pregar, né? Tem muita coisa ainda pra ser feita. É correr, passar nas casas pedindo ajuda que a gente sempre pede todo ano, né? Afinar a caixa, lavar a farda, arrumar os chapéus, que o chapéu tem que estar branquinho, que senão a Ivone e o Wanderlei xinga. É, eu acho que eu chamei pra dançar, mano. Chama mesmo. Mais integrante vai ser bom pra guarda. Vai, Zé. Eu só tenho que conversar com a mãe dela lá. Porque ela não deixa, não? Ai, mano, sei não. Tem que ver ela com eles lá. Do jeito que é, vocês deixam. Tem gente que cisma, né? Fica meio apreensivo com isso. É. Mas não deixa. Tem um colega meu também que tá querendo entrar com o gado. Aí ele falou assim que vai vir cá pra gente conversar com ele, explicar direitinho como é que é. Uhum. Que tem medo dos outros falar, vergonha às vezes. Quando de... nós vai saudar, até quando tem gente que fica rindo. Quando a gente
vai saudar uma outra e gente fora, mano. Aí o povo daqui mesmo, eles não. Eu acho que eles pensam que nós é palhaço, mano. Porque, tipo assim, nós fica dançando, não é só pra. Ah, vou dançar por dançar. Não, nós tá dançando, o cara nós tá louvando. Porque eles não sabem o tanto que é significante pra nós, né? Louvando o Rosário de Maria, mano. Pra mim, que lá. Eu vou falar, tô do é sangue vida. Corre, viu, Zé? Minha mãe, quando minha mãe fala que eu não vou sair com gado, eu choro, filho. De tão que eu sou. É. Teve uma vez, quando eu era mais novo, nós tava indo. Tava indo pra Divinópolis. Aí não sei o que eu e o Adria tinha aprontado. Aí minha mãe falou assim, vocês não vai. Nós tomou banho, arrumou, pá. Na hora que nós fardou, nós lá ia pro galpão. Eu falei que vocês não iam. Botou lá dentro do quarto, não deixou nós ir não, Zé. Eu chorei demais. Falei que... Não. Foi. Foi agora que eu cheguei. Tá muito bom, mas lá em cima tá melhor. Quando se achou Nossa Senhora do Rosário? Você sabe que ela veio do mar, né? Sim. Ela veio por quê? Ela veio pra salvar os negros, porque eles já não aguentavam mais apanhar. Sim. Porque eles não tinham direito de falar nada, eles só comiam o resto. O dia que Nossa Senhora caiu no mar, formaram-se uma guarda muito bonita, que era dos senhores. Sim. Que são aí as guardas de cunho. Vamos buscar Nossa Senhora, vamos. Fizeram uma capela de ouro pra ela, e aqui que ela vai ficar. Só que eles buscou ela no mar, cantou, dançou, buscou, levou, colocou. Cantou ali, fecharam e foram embora. No outro dia eles voltou, ela não tava. Ela não tava com ela, Nossa Senhora, nós colocamos ela aqui ontem. Quando olhou, ela estava no mar de novo. E assim, essa guarda de Congo fez por 3 vezes. Aí ela desistiu. Então vamos deixar ela lá, ela não quer ficar. Os negros foram e pediram aos seus senhores. O senhor, depois do trabalho, o senhor deixa a gente tocar para ela? Pode. Depois do serviço, pode. Eles não tinham nada, porque instrumento bonito eram os senhores que tinham, e eles não tinham. O que eles fizeram? Eles usaram as suas correntes, eles usaram as latas que eles tinham, levaram seus grilhões para fazer barulho e foram até o mar e cantou para Nossa Senhora. E fizeram para ela um rancho de sapé. Eles pegou Nossa Senhora, colocou ela nessa capela e ali ela ficou. E aí foram questionados, negros, o que que vocês fizeram que ela veio e ficou e nós fizemos casa bonita para ela e ela não quis? É aí que se dá o nome dela ser a protetora dos congadeiros, a protetora dos escravos, dos humilhados, dos sofridos. Porque aí, toda vez, você pode ver aqui em casa, que tem alguma coisa errada, que eu estou em sofrimento, eu grito, me vale Nossa Senhora do Rosário. Por que do Rosário? Porque o seu Rosário eram contas, eram lágrimas que os negros derramavam. E aí eles tiveram a ideia de formar o Rosário de Nossa Senhora. Quando o Congado veio da África, que chegou ao Brasil, foram formados vários ternos de congado. Aqui a gente fala guarda, mas antigamente era ternos, né? E mulher antigamente não participava de eleição, de política, de nada. Mulher era simplesmente dona de casa. Portanto, aqui em Azurita, desde que se tem o congado, nunca teve uma capitã mulher igual eu. Eu tenho 35 anos que eu danço reinado. Eu não entrei de capitã. Eu fui bandeireira, eu fui rainha da cruz, eu fui dançante. Depois que o Sobento, né, que você conhece... Sim, sanfoneiro. Não. Isso um dia falou comigo, Vailma, por que que você não entra para cantar no meio? Aí eu falei para ele, mas será, Sobento? Ele falou, não, vamos tentar. Aí eu pensei, mas aqui em Azurita nunca teve mulher. Não, mas você vai ser a primeira. De capitã... Cara, é a primeira. Sou a primeira e tenho mais ou menos uns 19 anos. Que é
que eu sou capitã, mas que eu sou dançante tem 35. Porque é o que eu te expliquei. O reinado, você não começa de cima pra baixo. É de baixo pra cima. Isso. Mãe, faz favor. Espera um pouco. Foi um desafio pra mim, que eu não imaginava que eu ia dar conta, que eu saberia costurar desse jeito. Mas eu falei assim, é pra minha mãe, eu vou ter que dar um jeito de conseguir pegar firme mesmo da costura e aprender. E acabou que chegou no dia, eu não sei se eu acho que foi porque eu coloquei, eu falei assim, não, é pra minha mãe, eu vou fazer com carinho, com amor, porque tem que ser uma coisa muito especial. E eu falei, gente, eu tenho que conseguir fazer. Eu tenho que dar conta de fazer. Vai arrasar esse ano. A nossa farda, ela é uma roupa sagrada, né? Tudo que a gente usa para louvar o Rosário de Maria é sagrado. Disso você já sabe. Que desde a hora que a gente levanta até a hora que termina o congado, tudo que a gente faz ali é louvando a Nossa Senhora, é louvando o sagrado. Maria. Salve Maria, que Nossa Senhora do Rosário seja seu guia e sua companhia. Amém. Mas é a fé de Nossa Senhora, né, que faz a gente fazer coisas que a gente nem imaginava em fazer. Acreditando. E tudo que a gente aprendeu com a avó, a gente tá levando aí, né? Que era a fé que ela sempre tinha com Nossa Senhora do Rosário, com o congado. Ela ensinou pra gente, a gente tá levando adiante, seguindo, né? O que ela e o vô deixou pra gente. Que era ser festeira, ela festejar, louvar a Nossa Senhora do Rosário de corpo e alma. Que é ela que leva a gente pra frente, ela guia os passos da gente. Inclusive, com a gente teve uma graça muito grande com ela, né? É. Foi a cura do meu irmão. Os médicos da terra tinham desencarnado ele, falado que ele tinha uma semana de vida, tomando a quimioterapia e fazendo a rádio. E a única coisa que eu fiz foi chegar nos pés de Nossa Senhora e falar com ela, né? Graças e bênçãos, né, que Nossa Senhora derramou na minha vida. E hoje eu só tenho mesmo que agradecer, festejar, dançar e fazer tudo por Nossa Senhora. Ô, mamãe do Rosário, olha, lembra de nós, a lembra. A lembra, lembra, lembra. Pelo amor de Deus, a lembrai dos seus filhos, a lembra. A lembra, lembra, lembra. O que eu deixo para você, que o congado é amor, é fé, união, simplicidade, carinho, respeito e o mais importante é você aprender comigo e com seu pai o que os nossos antepassados nos ensinou, que é sempre o caminho do bem. Quem caminha com a Nossa Senhora nunca está sozinho, que essas palavras nunca saiam da sua cabeça, que é amor, fé e respeito. O congado é a fé que canta e dança, porque você canta com fé, dança com fé, louva com fé.